Oi, pessoas! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu trago pra vocês aqui uma coisa assim, que eu não esperava. Assim, eu esperava, mas não esperava. Todo mundo sabia que em breve viríamos os novos iPads, tal, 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 tal. Tava na época. Só que eu pensei que teria pelo menos um eventinho, gente. O negócio foi, tipo assim, pá, lançado na nossa cara. Mas enfim, sem mais enrolações, eu vou mostrar aqui no site da Apple, tá? Da Apple, eu vou mostrar pra vocês as novidades. E que foi anunciado, gente? Já está aqui. O novo iPad Pro, que foi uma decepção. O novo iPad Pro é uma decepção. A gente esperava um iPad Pro com design totalmente renovado. A gente esperava um iPad Pro de 14 polegadas. O que, que a gente teve? Um iPad Pro idêntico a todos os iPad Pros que já existem, tá? O maior que tem continua sendo de 12.9, que é esse aqui, eu achei uma decepção. Aqui temos o iPad Pro, vamos começar por ele. Todo mais arrumadinho por dentro, né? Chip M2, pipipi, toda essa coisa só. O design continua o mesmo, Apple Pencil continua o mesmo. A única diferença é que agora na tela dele, a gente tem um sensor de... igual da Samsung, copiou da Samsung, tá, gente? A verdade tem que ser dita. Aqui, antes de você pôr o Apple Pencil na tela, você já tem uma preview do que tá acontecendo. Igual a S Pen na Samsung, tá? Sempre foi assim, enfim, tá? As câmeras, mesma coisa, praticamente. Gente, não mudou nada. O design é o mesmo. Vamos pro que interessa? Vamos ver os preços? Porque todo mundo já sabe como que um iPad é, né? É idêntico. Olhem os valores, gente. 11 polegadas a partir de R$ 9.800, tá? Apenas duas cores, igual sempre. E se você quiser, esse é o de 128 GB, se você quiser o maior de todos, o maior armazenamento de todos, você vai pagar R$ 23.000, gente, pelo amor de Deus, isso aqui é o de 11 polegadas. Vamos ver a facada do 12.9, que tem a tela melhor, pipipipopopó. A partir de R$ 13.300, de 128 GB, e o de 2 TB, pasmem, R$ 26.500. Gente, isso aqui, pelo amor de Deus, né? Esse valor, gente, a gente compra um carro. Compra um carro. Não tem sentido nenhum, né, gente? Vamos voltar aqui para a baixa inicial, porque a novidade mais interessante que a gente teve aqui é o novo iPad 10ª geração, né, gente? Esse aqui... esse sim, eu tô falando que isso aqui sim é uma atualização digna. Tem muita novidade aqui. Então vamos lá, porque é muito interessante. Primeiro, o design, gente. Olha isso. Finalmente acabou o iPad de botão. Acabou! Agora o iPad mais básico tem a tela igual dos iPads Pros, dos iPad Air, iPad Mini. Então acabou. Agora o iPad tem um padrão muito legal. Eu amei as cores. Eu amei esse rosa aqui, tá? Tipo, mano, as cores estão muito vivas. Valores, já podemos ver aqui, né? A partir de 64 GB, a partir de 5.300. E 256 GB, 6.700. Preços são escandalosos no site da Apple. A gente sabe que no varejo vai ficar mais barato, né, gente? Então, assim, vai ficar acessível depois, tá? Isso eu tenho certeza. Azul, que, né, não preciso nem falar que é a minha cor favorita, que eu amo demais. Amarelo, que eu achei muito... não sei, gente. Amarelo táxi. Eu não gostei muito, não. Mas eu tenho certeza que isso aqui vai ser um dos mais vendidos, né? Porque é diferentão e tal. E realmente é bem diferente, né? É legalzinho. Agora vamos pro que interessa, gente. Ele agora usa... deixa eu voltar aqui pra... né? Pras configurações dele. Ele agora tem um A14, tá? Bionic. Então é um chip mais rápido que a Apple. Tem seu M2, pipipipopopó. Tem várias cores e, ó, várias cores mesmo. O legal, gente, é que agora ele tem Touch ID em cima, né? Óbvio, porque não tem mais botão da frente. Tem esse novo teclado aqui, tá? Ó, esse novo tecladinho aqui, que é tipo um Magic Keyboard, só que ele se encaixa diferente, ele é em duas partes. Então você encaixa uma parte atrás do iPad aqui, nessa parte aqui, e outra parte o teclado. Então, assim, o legal é que você pode usar tanto como uma capinha, só como um stand, né, pra deixar ele em pé do jeito que você quiser, como também acoplar o teclado e usar como teclado. Isso eu achei muito interessante. O que eu achei esquisito demais é isso, gente. Apple Pencil primeira geração.
Não vai até o segundo. Isso aqui eu buguei demais, tá? Eu tô até procurando aqui informação, porque desde que eu vi no vídeo, eu estranhei. E realmente, gente, é o Apple Pencil primeira geração. Gente, olha que lixo. Desculpa, acabou. O iPad novo, ele tem entrada USB-C. Mas eles insistem em usar ainda o Apple Pencil 1, primeira geração. Que absurdo. Aí tá aqui, aqui eu entrei no, pra comprar Apple Pencil, tá aqui falando que é com primeira geração. Né? Ó, primeira geração. Compatível com o iPad nananana, e décima geração. Asterisco, requer adaptador de USB. Ou seja, pra você carregar o teu Apple Pencil, agora você tem que colocar um adaptador, mano. Você não vai conseguir acoplar direto no USB. Por que que eles não colocaram assim? Igual todos os outros de segunda geração. Pra que que o iPad novo, então, tem essas bordas quadradas? Me explica só isso daí. Ah, não. Acabou pra mim aí. Olha aqui que eu percebi. O Magic Connector. Ó. Ó, Smart Connector. Não lembro o nome disso aqui. Mas olha aqui. Onde fica? Fica igual os modelos antigos. Não é igual o iPad, os iPads Pros que, e o Air, enfim, que fica aqui atrás. Entendeu? Eles fizeram isso, gente, pra vender mais acessório. Então, agora, além de tudo, vai ter que... A gente não, porque eu não vou comprar esse iPad, mas quem comprar vai ter que, além de tudo, comprar um adaptador. Gente, se sem o adaptador, se você perder, você não carrega teu lápis? Que palhaçada é essa? Ah, não. A Apple nunca consegue, né? Sabe que eu tava elogiando as mudanças? A Apple não consegue. Ela tem que fazer uma cagada, senão não é Apple, né, gente? Senão vira outra marca. Enfim, deixa eu ficar quieto aqui. É isso, espero que vocês tenham gostado. Caríssimo, tudo muito caro, tudo muito, né, enfim... Muito caro. Isso aqui é indignante. Como que eles põem um iPad com entrada USB-C, com as bordas quadradas e que não carrega, não usa Apple Pencil 2, gente? Meu Deus do céu, achando que finalmente ia ter um padrão nas coisas da Apple. Ah, nunca tem, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, curta, compartilha, se inscreva. Eu vejo vocês no próximo vídeo, que no caso é amanhã, tá bom? É isso, tchau. Agora eu voltei a fazer os vídeos, tá? Chega de vagabundagem. Fui! Gente, olha ainda aqui, rapidinho, tá? A Apple colocou a câmera do iPad aqui, ó, na borda lateral. Então, ela tá meio que dizendo pra gente usar o iPad agora assim, né, ó, em modo paisagem, sempre, ó. Aqui a gente vê bem, ó, a câmera tá aqui. É legal, porém, me deixou com toque uma coisa. Gente, a câmera é aqui. Por que que o logo da Apple não tá deitado também, gente? Vai ficar torto. O iPad Pro continua com a câmera aqui. Não dá pra entender. Não dá pra entender porque... Por que que mudaram em um e não mudaram no outro? Enfim.